Olá, tudo bem com vocês aí? Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Então, vamos passear um pouquinho? Estou aqui no sítio, então vamos ali para a cidade e eu vou mostrar um pouco a estrada para vocês. Enfim, então vamos passear. Então, se você não é inscrito, se inscreva, compartilhe, comente e vamos aí, vamos passear. Um grande beijo a todos os inscritos e sinta-se todos abraçados. Vamos passear. Ó, gente, que lindo, pé de abacate, ó. Tá carregado. Mas tá pequeno ainda. Ó, tá na época ainda, né? Tá carregadinho. Carregadinho. Lá embaixo é um rio que a gente sempre vem pra brincar lá embaixo. A turma tá lá embaixo. Eu só molhei os pés um pouco sair, né? Porque não dá certo pra mim agora. Então, a estrada, ó. Tá acabando o sol. Cansando. A natureza. Pé de banana. Ó. Cidade da banana, tem muita banana. Ó. Estão verdes ali também. E vai longe. Nossa.